São muitas melhorias realizadas na Escola Estadual Washington Barros França, para atender melhor os alunos presentes da instituição. A subsecretária regional da Educação revela sobre o trabalho realizado e inauguração da nova estrutura do colégio. O Colégio Washington, para mim, não é um compromisso profissional, mas um compromisso social, um compromisso pessoal. Essa escola começou em 2012, numa parceria entre Estado e município, já que o bairro cresceu, né? O projeto Minha Casa Minha Vida construiu 2 mil casas de 2012 para cá, e sem escola no bairro. Então ela começou bem pequena, bastante tímida, com estrutura um tanto desprestigiada. E nesses anos todos a gente vem tentando fazer com que a escola se melhore em estrutura física, já que ela tem uma grande comunidade, uma comunidade muito bacana que mora aqui, que se empenha muito em estudar aqui, até porque essa escola fica a 10 quilômetros da escola mais próxima que a gente tem da rede estadual. E agora, em 2018, então, numa parceria muito forte, né, imbatível com o novo diretor, o professor Walter Teles, nós conseguimos, então, viabilizar recursos para a construção de mais 3 salas, para adequação desse bloco, do bloco de alvenaria que já existia, para adequação e reforma do bloco, que ainda é placa de pré-moldado, mas agora muito melhorado. A escola cresceu vendo essas melhorias surgirem. Ela virá em 2019, com certeza, com uma comunidade estudantil muito maior. Nós acreditamos em mais de 1000 alunos aqui, já que esse bairro é extremamente populoso. Hoje nós temos uma comunidade, um grupo de professores altamente comprometidos, capacitados, felizes nesse espaço. Nós não temos nenhuma dificuldade em encontrar professor para vir trabalhar no Washington, uma vez que ele é tão distante do centro da cidade, das escolas onde muitos professores já trabalham. Então, assim, a carga horária hoje é favorável, o ambiente é favorável, a infraestrutura é a cada dia mais favorável. É claro que ela ainda precisa avançar muito, mas nós não temos nem muito o que fazer, porque o espaço é pequeno, mas nós temos um compromisso muito forte do prefeito, que isso aqui vai ampliar com uma quadra coberta, fora um pouquinho da escola, mas nas mediações ali do lado do Zilá Amorim, o que vai deixar essa escola tendo tudo que ela precisa, podendo dar aos alunos, além das atividades em sala de aula, das atividades extra-classe, com a construção dessa quadra que deve acontecer até o final do primeiro semestre do ano de 2019. Então, hoje é um dia muito feliz, nós escolhemos consolidar esse trabalho com uma pequena, singela, mas muito calorosa inauguração. A escola planejou isso, construída pelos próprios servidores da escola, na liderança do diretor, a quem eu parabenizo imensamente, é um grande parceiro, um grande amigo, encampou comigo o sonho, e aí está aí, então, a escola pronta para toda essa comunidade poder estudar de igual para igual com qualquer outra escola de Jataí. Olha, estamos muito felizes, mas felizes mesmo, encantados com tudo que tem acontecido. Marina Silveira, além de ser uma grande subsecretária, auxilia nós o tempo todo nessa escola, ajuda, é uma grande parceira, e hoje essa comunidade tem outra realidade. Graças a bom Deus, nós conseguimos mudar a realidade de um setor muito problemático e hoje praticamente zero de problemas. Porque antes a gente não encontrava professor que quisesse vir para cá. Agora, graças a bom Deus, estamos com uma equipe excelente, a escola super lotada. Como já foi falado, a previsão para o ano que vem é de 1.200 alunos. Então a escola tem sendo procurada o tempo todo, está todas as salas super lotadas, graças a Deus. Nós ainda faltamos só a parte de jardinagem para ter um espaço diferenciado, né? E uma quadra, como está sendo previsto, mas nós temos espaço suficiente para a meninada desestressar e ficar tranquila.